Chegando na UFSCar Sorocaba. Aqui é a entrada. Hoje não tem aluno porque é sábado. Lá é setor administrativo, prédio administrativo. Essa aqui é prédio teórico, que é biblioteca. Aí de lá é EIU, restaurante universitário.
dia dos coordenadores do curso. Aí de lá aqui. Prédio vermelho. Aí. De roxo, onde fica mais é a aula teórica. E aqui no prédio vermelho também é prédio que tem mais até a aula teórica também. Isso aqui é isso, né? Vou ficar Campos Sorocaba.